Eu estava esperando você, Sr. Winters. Como sabe o meu nome? Todo mundo que se preze já ouviu falar em você. Um herói em busca da filha. Mas é verdade que o castelo levanta suspeitas. É, e você também. Sou só um humilde comerciante. Aqui? Perdoe meus modos, pode me chamar de Duque. Vamos aos negócios. Armas, munição, ungüentos, tudo o que precisar, eu arranjo. Quer que eu escolha por você? Volte sempre. Procurando por algo em particular? Arranjei novos itens para você, Sr. Winters. Comprarei em nome da nossa relação. É tudo um investimento, Ethan. O que vai comprar? Um antigo amigo meu dizia isso. Ah, tenha um bom dia.